acho que não dá para navegar. Vai servir. E agora? Me dê espaço para trabalhar. Fez o bastante. Ótimo, mas não se esqueçam, esse barco só vai até parte do caminho. O Templo de Tyr fica perto do topo de uma cachoeira enorme. Infelizmente, estamos abaixo dela, ou seja, mesmo chegando lá inteiros, temos que dar um jeito de subir a cachoeira. Os Vanir fizeram o maior navio do mundo e ainda pode voar. Skidbladnir? É, porque foi feito para voar. Esse aqui não. Seja como for, esse é o barco que temos. Esse deve ser o maior iceberg que eu já vi. Pelo menos o fogo está aquecendo. E agora? Você vai cortar? Agora as velas soltaram? Observe. Você cortou e soltou as velas. E agora? As velas? Mas como elas vão pegar vento? Tá flutuando!
fogo! A gente tá flutuando mesmo! E presos de novo? Não por muito tempo. Fique no barco. Eu nem acredito. Você fez um balão enorme. Ficar no barco. Essa ponte aqui.
Precisamos conversar. Você sabe que acabou, né? Mesmo que a gente volte a Midgard, você e Baldur, destruir o único portão de Jotunheim. Não temos opção. E aquele menino, ele tá sofrendo demais. A cabeça dele tá tão abalada que... Atreus não é da sua conta. Bom, ele pode ser da conta de todo mundo se você não fizer nada. Não precisa ser tão esperto pra perceber. Atreus. Posso ajudar? Juntos agora. Deu certo! Estamos livres. A gente vai mesmo sair daqui. Venha, pai! É hora de acabar com isso! Sim, meu filho. Chegou a hora. Não. É aquela voz de novo. Você sabe quem é? Eu não sei. Iceberg a bom bordo! Segure firme! Eu vou soltar! Cuidado, pai! Cabeça, quanto tempo falta para chegar ao templo? É, tá um gelo.
se mantivermos essa velocidade e o fogo não apagar, vamos chegar bem rápido, rapaz.
Mantém aceso. Você acredita que é magia? Ou essas lâminas? Chegou a hora, filho. Veja só o que você fez. Ah!
Vamos, temos que ir. Você viu? Não dá tempo, olha! Era o plano! Os dois são malucos! Vamos sair desse reino. Agora! Se é que a gente não destruiu o jeito de voltar. Isso é do Odin. Não dá pra confundir o mau gosto dele. Acho que Odin trouxe as melhores pistas sobre Jotunheim pra cá. Isso é do Odin. Não dá pra confundir o mau gosto dele. Olha só isso! O painel que faltava sobre Tyr. Odin deve ter roubado. Por quê? Ele sempre tem motivos. Eu posso olhar? Ora, mas que surpresa! Por quê? O que significa? Não faço ideia. Não é uma surpresa? Cabeça. Bom, esse é o Tyr. Viajando de algum jeito. Pode ser magia. Mas o que os gigantes têm a ver com isso para fazer um santuário? Acho que não está muito claro. O que são aquelas runas nos cantos? Não são runas. Símbolos de outras terras. Significam... guerra. Sim,
como... Este aqui eu conheço bem. Ah. Os olhos. Eles são joias. Como os seus. Deve ser a dádiva da visão concedida pelos gigantes. Me leve mais perto. Interessante. Muito interessante. O que é isso? São projetos ocultados por Tyr para que só ele tivesse acesso. E os poucos em que os gigantes confiavam. Bem debaixo do nariz de Odin. Eu prometi levar vocês a Jotunheim. Como assim, cabeça? Disse que não tínhamos opções. Não entende, cara. Odin nunca desistiu e a gente também não deveria. Ele sabia que tinha uma pista aqui, mas nós que encontramos. Esse projeto é para a chave de alguma câmara que Tyr escondeu. Não sei onde vamos parar ou o que tem lá, mas é um caminho. Como faremos a chave? É melhor pedir para um anão. Aquele símbolo na porta do templo é um monte de runas juntas. Paz, unidade, esperança e outras coisas. Projetado por Tyr, ele mesmo fez essa porta. Garoto, antes, o que você viu? Eu não vi nada. Você não me viu com alguém? Um velho? Que velho? Podemos ir? Sim. Pois bem. Certo, vamos voltar a Midgard e ver como fazer a chave. Cadê aquele anão? Agora, cabeça. Por que não contou que Baldur é filho de Freya? É mesmo? Fico chocado toda vez que ouço. E ainda assim eu obviamente sei. Mas quando penso em Baldur e Freya, eu... Mimir? Sim, rapaz. Freya. Como é, cara? Cabeça, fale o ponto fraco de Baldur. Baldur é invulnerável a qualquer ameaça. Física ou mágica? Espera, o que está acontecendo? Ele foi enfeitiçado para não falar o que sabe. Eu fui? Eu fui, é isso mesmo. Quanto tempo será que isso faz? Desde que ela ficou com a minha cabeça ou na época que eu descobri a fraqueza do Baldur? Mimir! Sim, rapaz. Você disse que descobriu a defesa de Baldur. Ah, é? Mas Baldur é invulnerável a qualquer ameaça, física ou mágica. Chega. Então existe um jeito. Se ele nos perturbar de novo, vamos descobrir. Pode fazer isso. É uma arma. Armadura ou algum instrumento de guerra, já que sou o mestre disso. Não? Então esquece. Mesmo que eu quisesse fazer esse treco inútil, eu ia estragar minhas ferramentas com uma coisa tão delicada e feminina. É só revestir. Uma soldagem com resíduo mineral, camadas finas, trocar o revestimento. Beleza, espertão. E onde é que eu vou achar um bom pedaço de resíduo mineral? Na última vez que vi, minhas partes ainda enrijeciam. Ah, mentira. Isso é... Como você... Precisei sujar as mãos. Bom, não fica aí parado. Vamos nessa. Quê?
Você aceita trabalhar em uma coisa que não seja arma? Bom, por que não? O quê? Eu posso crescer também. Ei, cuidado com o cabo. Deixa o pulso solto. Deixa o seu pulso solto. Preciso de mais calor. É pra já. Você vai fortalecer mais esse aço? Não precisa. Banhei 3 vezes em óleo de Drogger, tá vendo? Ah, que criativo. Higiênico. Olha só que espertinho. Nunca é tarde pra um novo truque, né? Não mesmo. Aqui está. Ah, não esquece isso. Ah, para de sorrir. É bem perturbador. É legal ver vocês juntos. Mas a runa na sua marca ficou diferente. Ah, é o preço por reforjar o que quebrou. Eu sabia. Vocês dois se amam. Ah, corta essa, mocinha. Assim você me deixa meloso. A nova é mais legal. Não acham? Temos trabalho a fazer. Ajudar com mais alguma coisa? Não, só. É bom ver que voltaram ao normal. É. Bom, posso falar o mesmo de você. É. Eu acho que estava ficando meio convencido. Ele estava precisando ouvir isso, na minha opinião. Eu também. Desculpa pela forma que te tratei, Cindy. Me perdoa? Já perdoei. Como você disse, tudo voltou ao normal. Agora vamos ao trabalho antes que eu fique... sentimental. Isso é material de qualidade. O seu ritmo pode até durar um dia. E aí? Então espera. As palavras sábias? Já acharam aquele alquimista que eu falei?
É mesmo. Com essa chave, a gente pode abrir aquela porta grande quando quiser. Vamos explorar. Descobrir que porta essa chave abre. Deve estar em algum lugar no templo. Mimi, você estava contando como a Freya acabou vivendo na floresta. Sim, ela se casou com Odin. Mas a loucura de Odin e sua tirania corromperam a magia dela. Tudo isso foi demais. E ela, enfim, resolveu acabar com tudo. A ira de Odin foi brutal. As maldições foram piores do que ela poderia imaginar. Mas a magia dela era tão mais forte. Depois de tanto tempo junto, ele sabia suas fraquezas e as explorou para criar maldições que nunca seriam rompidas. Ah, como não poder sair de Midgard? E o pior, ele roubou seu espírito guerreiro.
Freya não pode lutar nem para se defender. Ela não pode ferir nenhum ser com ataques físicos ou mágicos. Em um mundo tão violento, o isolamento é a única opção. Pobre Freya. Se eu fosse ela, também cuspiria em você. Sim, rapaz. Eu também. A runa de Tyr é agora. Entramos. Mas que lugar é esse? Você sabe tanto quanto eu, rapazinho. De viagem entre reinos, mas por que o chão tá no teto? Aquelas portas parecem refletir as de cima. Olha pra cima! Lá em cima, Tyr usou a mesma magia para proteger a runa negra. A pista que queremos deve estar dentro. Bem do lado da porta de Jotunheim. Interessante, mas será que alcançamos? Não daqui. Ora, um santuário dentro do outro. Essas tapeçarias parecem mais arte de gigantes. Tyr deve ter feito muito por eles. Uau, quem são? Garoto, essa é a runa de Jotunheim? É sim. E olha só. Estamos do outro lado da porta. A porta de ponta cabeça. O que tá pensando? Pra trás. Tá bom. Tá se mexendo. Tá mexendo? Tudo. Nossa.
Extraordinário! A sala inteira foi feita em um tipo de eixo. Tem correntes dos dois lados. Sem elas... podemos virar o templo. Legal! Como é que é? Opa! O que está acontecendo? Tá. Acho que elas não vão atacar. Garoto, das estátuas. Tô vendo. Significa vazio. Que sinistro. Vai, pode ler. Antes do início, depois do fim. Nada no meio, nada em mim. Off there. Tem certeza de que virar o templo é o único jeito de alcançar, sei lá o quê? Você disse que teria um caminho. O templo pode ser virado. Portanto, vamos virar o templo. A lógica é incontestável. Virarmos uma sala presa a mais 8 reinos. Claro que estou curioso. Mas é difícil imaginar que isso vai nos levar a Jotunheim. Não ligo se é difícil. Bom, quem sabe? Talvez você e Tyr tenham o mesmo tipo de loucura. Novas armadilhas. Tive uma ideia, Vinci. Que tal se o rapazinho me levasse por um tempo? E deixar você perder isso? Não. Você está se divertindo, né?
corrente. Chegamos. Hora de fazer seu lance, cara. Até os deuses ficarem bons. Pode demorar um tempo. Não, só estão esperando a gente. Ei, é um fragmento de cifra linguística. A gente devia procurar mais. Come on.
Tem mais um aqui. Diz que ele é o Bergelmir. Acho que a mamãe falou que era o rei dos gigantes. Ah, isso ele era. E muito mais. Parece que teve um monte de filhos. Ah, rapazinho, isso já é um eufemismo. Morreu, mas não mataram ele. Gigantes morrem de velhice? Podem morrer, embora seja raro entre as lendas. Ai, outro. Variedade é tão importante. Parece interessante. Eu detesto essa parte. Eu sei. Nem acredito que a gente está tão perto. Eu nunca duvidei disso. Claro. Deixe-os em paz. Claramente não é sobre nós. Outra parte da cifra linguística. Legal.
Combinar de não falar mais, virar o tempo. Já tá parecendo normal. Rapazes, eu sei que prometi, mas caso isso não dê certo, lembre-se, Tyr tinha bons motivos para criar os obstáculos. Ele deixou Jotunheim longe do alcance de Odin, mas o mundo não está em paz. Não, mas há esperança. Estamos trabalhando juntos agora, em unidade. É isso que a runa na porta daqui queria dizer. É o caminho de Tyr. Use as pernas, cara. Ele sabe. Só tô tentando ajudar.
que a força bruta for a resposta, vai ser um prazer ficar ao seu lado. E estamos vivos, já é uma vantagem. Ali, à esquerda. Acho que dá pra subir de volta à sala de viagem entre reinos. Viu só, Mimir? Ninguém poderia fazer tudo isso sozinho. Esses obstáculos são só chances de provar que a gente pode derrotá-los. Nós até discutimos. Eu e meu pai, você e a Freya, Brock e Sindri. Mas quando trabalhamos juntos, somos sim uma boa equipe. E esse é o teste de Tyr. É por isso que vamos chegar a Jotunheim. Cara, você ouviu isso? O rapaz encontrou equilíbrio. O que quer dizer? Significa que suas palavras são sábias, Andrés. E é bom ouvir isso. Ha! Acho que o templo foi feito para ser virado. Olha, a árvore tá de ponta cabeça. Ou a gente que tá. Eu nem sei mais. Garoto, a faca. Então, o que tem aí? Uma pedra de transporte. Vejamos. Pelas tetas de Aldumbla, é a pedra da unidade. Você conhece? Não sabia que existia. Se Tyr possuiu, isso explica como ele visitou todos os reinos, além de outras terras. Ele tinha isso. No painel da biblioteca de Odin. Sim. Sim, é isso. Agora eu entendo. Mostrava Tyr andando no reino entre os reinos. Dizem que você nunca deve desviar do caminho, mas... Tyr sempre seguiu o caminho dele, se é que me entende. O reino entre os reinos. Quer dizer que o santuário de Tyr mostrava ele saindo do galho da árvore do mundo. E você acha que a gente precisa fazer isso para encontrar o caminho secreto de Jotunheim? Sim. Minha nossa! Você acha isso mesmo, né? Que bom. Eu acho ótimo que a gente ainda não vai se jogar da beira da árvore do mundo. A hora certa, garoto. Ha! Sério? O alquimista vai me ajudar numa coisa pra você. Se for esperto, vai atrás dele. Vamos começar. Que seja. Se pretende atirar todo mundo no vácuo, é melhor ter certeza. Não foi ideia sua? Achar nosso próprio caminho? Droga! Foi daqui que Tyr se jogou. E a Pedra da Unidade o protegeu. Pronto? Pronto. Bom, se esse é o fim, capazes, foi uma honra.
Tenha fé, cabeça. Isso é incrível! Eu achei que ia ter uma ponte! Ah, como posso ficar tão enjoado sem estômago? Qual é? Foi demais! Olha! A torre! Sabia que tinha alguma coisa aqui embaixo! Incrível! Como esconder algo que existe em todos os reinos? Lançar no espaço entre eles. O velho Tyr era esperto. E Jotunheim fica do outro lado? Acho que não. Não se passa por Vanaheim para chegar ao pico de Midgard. Mas como vamos usar? Sugiro que dê uma olhada, mas cuidado. Os desafios de Tyr não são tão simples como parecem. Deu para notar.